De quem é o assassino com o tema da Pig, né? Pra quem gosta de Roblox, sabe que a Pig é a assassina lá do joguinho lá, gente. Então, se vocês querem mais quem é o assassino temático, comentem embaixo e também deixa muito, mas muito like, tá bom? Hoje eu estou aqui de Pig, né? E tem aqui os personagens lá do minigamezinho bem legal. E também tem aqui os pessoal que tá se vestindo deles, né? Tem aqui o Falcon, o Gabriel, o Kaique, o Kiki, o Luiz e o Zayde e o Zelari. E o Zeni, que agora é Zeni agora, né? Opa. Tudo bom, gente? É Zeni. Ô, Johnny, é Zeni do Dragon Ball. O quê? A família muito unida. Pap. Não, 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 é o George. Você não é policial, não, Kiki. Lógico que sou, meu querido. Não, aqui, você é o maior assassino de todos. Vai, mão pra cima, mão pra cima aí, ó. Então vamos parar de enrolação e já vamos começar aqui pra ver quem vai ser a Pig. É o Johnny. Ih, é o Gabriel. Ih. É você, né? Ih, rapaz! É você, né, Luiz? É, porque eu dei vontade de falar que é você. Olha, ali, vou chutar quem é, pode... Vou chutar o balde. Vou chutar o balde. O Zayde é detetive, cadê o Zayde? Eu acho que é o Verdinho. Então, tão perdido. Verdinho? What? Os caras me acusam... Ah, não, velho, toda vez eu sou acusado. Me mata, macha na mão de alguém. Me mata, Zayde, vai, me mata. E olha aqui. É, que você quer morrer? Bora matar ele logo, gente. Não, não, não. Era ele! Burro pra caramba! Aí, eu tô se batendo! Não sou eu! Zayde, cuidado se você não morrer, Zayde. Oi, e essa raposa? Olha esse branco batendo nos outros aí, ó. Ó, Gabriel é inocente, velho. Gabriel é inocente. Gente, me mataram sem pisar nada, velho. Pera aí, calma, gente. É o Johnny. Caraca, mano, vocês são muito burros. Meu Deus! Aperta 2, Kiki. Aperta 3. É esse aqui, ó, gente, ó. É esse aqui, ó. É ele. Mata. É fora. É ele, pô, vocês são burros, hein. Vai acreditando em Johnny aí, seus idiotas. Vai, sou detetive. É o Luiz. É o Johnny. Acredita, não sou eu, guys. Não, relaxa. Então é o Kiki. Ah, não dá pra bater. Não é eu, não. Juro por Deus. Não é eu não, caramba. É o... É ele, é um deles. É o Zayden, gente. É o detetive, eu tô louco. Tá meio estranho isso aí, hein, galera. Atira nele, no Kiki. Aí, atira no Kiki. Ah, não sou eu, porque eu tô apertando. Oxi, ele morreu. Eu tô apertando aqui o escuro. Eu vim embora também, hein. Que povo louco. Ah, tá, é o Zelari, galera, é o Zelari. Eu já morri, meu querido. É o Kiki, é o Kiki. É o Zelari. É tudo burro. Vem cá aí. É o Kiki. Não, caramba. É ele, sim, mata. Quer ver quem é ele? Era ele, sabia? Era o Kiki. Véi, eu jurava que era o Johnny, velho. Não era eu, não, mano. Falei pra vocês. Você vai acusar todo mundo? É porque tem que acusar pra saber quem é o assassino verdadeiro, né? É, nossa, mano. Eu realmente jurava que era o Johnny, velho. Matar 50 inocente, né? Tem que saber mesmo que é o Johnny. O Kiki boladão ali, ó. É ele. Mata. Ele vai. Viu? Ó, você viu? Ele quem? Calma. O Gabriel, certeza. Não sou eu, gente. Para de bater, não sou eu. Então quem é? Dá uma flecha na cabeça desse bicho. Aqui, ó, dois. Apertei dois. Nossa. Dois. Esse aqui, ó, meu irmão, ó. É o Johnny. Não sou eu. Não sou eu. Mata ele. É o Kaique. Calma, Johnny. É o Kaique. Quem se revelar o manto, eu vou dar R$1. Fica esperto, eu vou matar o Kaique. É o Kaique. Não é eu, idiota. Então quem é o Pig assassino? É o Kiki? Eu acho que é o Kiki. Tirou quase uma metade toda, tô com de coração aqui. Olha lá, querendo me matar aí, ó. Aqui, não, relaxa, vou mostrar aqui meu hotbar. Sai fora! Eu vou mostrar aqui, ó. Mano.
Vocês é idiota demais, pelo amor não, de Deus. Não, o Kick que é? Ô, é Johnny. O Kick retardado. É Johnny, você tá muito estranho, cara. São dois assassinos. Johnny, eu tô fazendo nada, véi. É você, né? Johnny, só me acusa. É o Kick, cadê ele? Eu sim. Mas é bicho, não era o Kick. Caramba. Não era o Kick, ah, falei. Não. Dá um é o Falco. Burrice pra esse cara. Falco, quem, e é o Falco, véi? É o Falco, gente. É o Falco, é o Falco, é o Falco. Não sou eu não, Zeni. Não sou eu, juro pra você. Ah, é o Zeni, é o Zeni, é o Zeni. É o Falco, é o Falco. Falei que era o Falco. Zeni, tô morto, meu querido. Era o Falco, falei pra você. É a voz de galinha, é a voz de galinha. Não, comigo. Eu achava que era o Johnny. Eu achava que era o Johnny. Não sou eu, galera. Quando é eu, aviso, pô. Mentira, não aviso não. O Johnny é pilantra, o Johnny é pilantra. Ó, baixa bem claro aqui, eu acho que eu caí, mano. Eu caí. Cara, caí. Usa, véio, vou matar ele também. Poxa, tem que matar aqui, menino, tá louco? Vou matar o Kaique, véi. Peraí. Xuxu. Ah, mano, que ódio do Kaique, moleque. Achei aqui, ó. Moleque lixo. Achei aqui, ó. Quem é? Aqui, ó. Não sei nem quem é, não. Tô tentando matar aqui, ó. É o Laranjinha. Quem é o Laranja aqui? Quem é esse? Não sou eu, não sou eu. Não sou eu, não sou eu. Eu vi a espada brilhando. Não sou eu, juro. Falei que era. Era, ele é um, não é? Tem dois? É o Zeni, é o Luiz! É o Luiz! Cadê? Quem que é o Luiz? Eu não sei quem dele não, velho! Ah, aqui, vem! Ó, tá matando aqui, ó! Tá matando aqui, ó! Tá matando aqui, ó! Doido, sou eu, esse aqui? Sai! Mano, eu vou morrer. Esse aqui? É o quê? Não era o Zeni, é esse aqui, ó! Aí, boa! Matou? Não era. Isso não, não era, não. É o Johnny! É o Johnny! É o Gabriel, é o Gabriel, é o Gabriel! Não sou eu, não, é o Johnny! É o Johnny. Falei que era o Johnny. Boa, Johnny. Eu só pigue assassina, filho. Ah, o pior que não sabia é se é o Johnny, porque eu achei que era as últimas duas e não era. Mano, quer saber? Tá uma coisa que eu vou bater, velho. Não, não bate. Vem cá, Kiki. Bate não. Sai, Johnny. É o Johnny, é o Johnny. Ah, é o Johnny, velho. Eu tô vendo. Se te matar, mata ele. Que isso, Se ele te matar, mata ele. Vem cá, Zulari. Falcons, que isso, Falcons. Sai, Johnny. Vem cá, Zeni. Vai, Zeni. Vai, Zeni. Que? Falcons, não era eu. Ai, sai, Johnny. Ele de novo. Mateuzini. Pera, se eu Gente, calma. Tá muita bagunça. Calma. Não entra em desespero. Avisa uma vez, eu já ouvi. Era o Gabriel, tá vendo que era o Gabriel? Calma, gente. Pelo amor de Deus. Ah, esse Gabriel, hein? Acha que engana alguém. Ah. Esse Gabriel trouxa, falei que era ele. Quase. De novo, né, meus amores? Meu, só o Kaique que vira... Ah, é? Gabriel. Então, Kaique, eu nem sou bagulho e ele tá me batendo. Eu te bati? É o que você? Não gosta de mim, não. Vai, ô. Bacona. Calma, que isso? Calma, Jenny, calma. Não sei eu aqui, ó. Foi embora. Não é o Gabriel. Sai! Ah, mano, o Kaique. Você me bateu primeiro, velho. Johnny, olha. Sai foda. Eu tenho um mau pressentimento sobre o Zayden, hein? Não queria falar nada, não. Mas é ele esse tava aqui o Zayden? É, ah, isso aí. Eu não vou falar nada, velho. Não vou falar nada. Quem é o Zayden? Verdade. Não, esse aqui é eu, caramba. Não. Que isso, vai cara? Desistir, que não? Isso? Vai desistir, não? Quem é, Kaique? Aqui, ó, tem um suspeito aqui, ó. Ali, ó. Tô com meio coração. Tô com meio coração, sim. Tem outro suspeito aqui, cadê? Ele é um policial burro. Ai, não. É você, né, Zelari? É você. Aí, ó, mata eu aí, ó. Não sou eu. Não é, calma. Aqui. Opa, como é uma sua? Peraí. Gabriel, eu te matei agora, você reviveu por quê? Eu revivi do nada. Não pode, morre, vai. Mate. Ai, morri. Aqui, ó, Zelari. É o Zelari, comeu maçã. Só tem uma maçã, matei. Era ele, quer ver? Era ele. É o Kiki, cadê o outro? Já tô morto. É o Falco aqui, gente. É o Johnny, o Johnny fica acusando todo mundo. É o Falco. Não sou eu, não. Aí, boa. Era o Falco mesmo. Tá vendo? Não era o Falco, ele tá na defensiva. Olha ali. Essa aqui, ó. Oxi, mano. Não sou eu. Acredite em mim, Kaique. Eu também não. Pode confiar que é o Zayden. Kaique, acredita em mim. Por que tá me acusando? Não é tu, não? Não é eu, não? Então por que tá me acusando? Parou aí, ó. Qual foi? Calma, qual que é o Zayden? Qual que é o Zayden aqui? É aquele ali. Eu tô de tacar a pia vermelha. Peraí, Zayden. Clica dois. Aê! Era ele! Olha que pilantra. Era ele mesmo. Não dá, velho. Que pilantra, mano. Que pilantra.
Tá, é tá, vai, vai, dá play, ó. Play, mudamos de mapa, porque ele lá já tava muito repetido. Vamos pro próximo, vamos pro próximo. Eita, peste, vamos ver aqui. Eita! Eita, porque eu acho que eu sei. O quê? Como é que é? Aí, eu tô batendo aqui, Ô, Johnny, calma aí, Johnny. Ai, tá me agredindo aqui, ó. Tá me agredindo aqui, ó. Quem é que tá se agredindo? O Johnny tá me agredindo aqui, ó. Não era ele. Não era o Luiz. Ah, mano, não era eu. Ai, meu Deus. Ai. Quem que bateu aqui, velho? Toquei. Que pig que é o Johnny? Que pig que é o Johnny? Não era o Falco. Aqui, ó. Não era o Falco. Aqui, ó. É o Kiki mesmo. É o Kiki, Que coisa, não? Tá batendo as orelhas, Ah, você tá batendo em mim. Ai. Vai atrás, vai atrás do pilantra. Vai atrás. É o Kiki. É o que o Zayden? É o Zayden agora, é o Zayden. Cadê? Oxi, cala a boca, Drone. É o Zayden. É o Zayden, é verdade. É o Zayden mesmo, ele vai matar eu, socorro. Cadê você, Gabriel? Fala. Aqui atrás, ele vinha. Matei. Ele vai matar o Drone. Mano, aqui o negócio é bravo, filho. Aqui o Johnny já... É, que o Gabriel é o melhor jogador. É horrível. Cala a boca, Zayden. Você é fraco. É o quê? Ih, rapaz! Ai, sai! Sai, Zelani! Deixa não! Ai, vou morrer aqui, Leo! Alguém vai ser morto nisso aqui! E não vai ser eu! Pronto, peguei a espada! Ah, pegaram! Ah, que feio! O que que matou o detetive? O que que matou o detetive? Johnny e o Kaique são traidores! Por que falou? Tá ali no chat. É o Johnny e o Kaique, velho. Ô, calma, Motorola. É o Kaique e o Johnny, esse trouxa. É o Kaique, mano. Aqui, ó. É o Johnny. Caraca, eu morri com a espada poderosa. Ô, Johnny, você me matou. Você entrou na frente. Ah, não, a gente perdeu, eu matei você. Não, você já era traidor Wings. Ah, a gente ganhou, boa. Matei um monte de gente no início lá. Que era? É o Kaique, espere. Não, sai! Ai, mano, por que o Kaique já vem bater em mim? Não! O jogo iniciou esse retardado, esse brachiosauro gigante. Vou matar você, trouxa. Quem é? Mata o Kiki! Morreu já. Alguém subiu aqui, quem foi que subiu aqui? Ah, não, você já vai, é você, né, Kaique? Ah, não, aqui, ó, aqui, aí, ó, aí, o Gabriel. Mano, juro, Bruno, se eu virar detetive, vou matar. Ô, Johnny, morre aí, ó, idiota. Idiota, morre aí, ó. Mataram o Kaique? Nossa, eu ataque aqui, Kaique, me ajuda! Vai, Gabriel, mata, Gabriel! Johnny Pilão. Vai, Gabriel, confio em você atrás. Vai, Gabriel! Aê! Ganhamos! Ai, você perdeu de novo. Caraca, velho. O negócio foi frenético agora, filho. Eu fui ninja, O que tá acontecendo, gente? Já foi melhor que isso. Ah, Peppa Pig ganhando, gente, aceita. Aí, ó, eu declaro que é esse aqui. Toma. Nossa, cara, eu fui ali, tinha 5 neus já batendo em mim, velho. Peguei a espada já. Ah, mano. Ó, o Kaique vindo aqui, ó. Você tá batendo nos outros lá de novo. Para mesmo. Mano, mata esse Kaique aí, velho. Ele tá muito chato. Calma aí. Ah, falou o outro que saiu começando a bater. Deixa eu matar ele. Cadê o Kaique? Tá, é ele aí? É ele, o Kaique. É você, né, Kaique? Fala. É o Kiki que sai batendo todo mundo. Aí eu fiquei batendo todo mundo. Pergunta os meninos, Johnny. Pergunta. Pergunta, vai. Eita, tô. É o Gabriel. Ele tá me batendo. Não sou nada, tô querendo te bater mesmo. Para, vou morrer. Eu também vou morrer, fica tranquilo. Cadê ele? Pega o Johnny. Quem que é? É o Johnny mesmo?
Esse trouxa aí. Johnny, o Kick. Johnny, se você não me matar, eu te dou cuscuz. Toma. Tamo todos? Ganhamos, gente. Eu sou a Peppa Assassina mais poderosa aqui. Mas, gente, é o seguinte: deixa muito like aí se vocês querem mais quem é o assassino. E porque Jojo vai ficar por aqui. Um beijo, um abraço e fui, tá bom? Tchau.